companhia de balé é uma companhia que não tem um coreógrafo residente. Então, por conta disso, a possibilidade que a gente tem de receber coreógrafos em linhas diferentes de trabalho passa a ser o grande mote. Da Ana Vitória para cá foi um preparo, né? Meio que eu até conversei com ela no dia da estreia. Eu falei, Ana, o seu trabalho aqui realmente foi um alicerce para esse aqui agora. Acho que a chegada agora do Jorge Garcia apresenta uma nova possibilidade de corpo gestual para a companhia, né? Alguma investigação nova se estabelece, um desafio grande, porque você está falando de um espetáculo que recorre muito, muito, extremamente à linguagem teatral, embora eles tenham momentos de execução e virtuose muito grande fisicamente falando, o recurso do trabalho fica muito apoiado nessa estética que estabelece como um conceito de teatralidade assim, que exige um mergulho grande, né? Uma intensidade também forte, buscando essa, vamos dizer, se diferenciar, né? Dentro do que a gente chama de linguagem da dança. Até então a gente nunca tinha trabalhado com uma coisa assim, intérprete, autoral, sabe? Bailarino, intérprete, autor, né? E meio que as pessoas, a gente mexia um pouco com isso, né? O desatino pra mim é essa, é uma busca do entendimento, né? Tipo, eu vai um pouco pela emoção, pela vontade de querer entender, mas ao mesmo tempo deixando a coisa solta. Eu trabalho um pouco com os opostos, o que é entre o preto e o branco está o cinza, o que é entre a vida e a morte, onde é que é esse ponto, né? Então é a busca de alguma coisa entre os opostos, mas sem ficar muito preso naquilo. A Desatino fala sobre um estado de alma, né? E o endereço onde muitas vezes o homem se coloca, né? Ou a sociedade o coloca, onde ele se, vamos dizer, onde ele meio que perde um pouco a sua razão, né? E é motivado por impulso a realizar determinadas coisas. Esse trabalho é muito clean, muito limpo, mas eu quero que essa loucura, esse estado de loucura, esse estado como é que eu falo? Esse estado de euforia, esse estado de você não saber o que tem depois daqui, no outro lugar, atrás dali, onde é que eu vou chegar mais tarde. Então esse limite, essa busca por esse lugar, ela gera uma certa ansiedade, uma certa aflição, um certo... Isso provoca em muita gente loucuras, né? De fazer uma parte de laboratório, um toca uma parte, outro procura tocar o corpo do outro numa outra parte. E às vezes você fica numa sinuca de bico, como é que você faz? E agora, como é que eu saio daqui? Bem, pera um pouquinho, dá pra sair desse jeito. Então aí a coisa foi montando, né? Foi ganhando corpo. Tocar essas coisas são sempre difíceis para o artista, porque é um lugar escuro, né? Então exige mesmo que você tenha um tanto de doação e de percepção desse universo para que você possa estabelecer em uma hora de espetáculo alguma coisa que toque profundamente as pessoas, né? Então acho que Desatino chega numa hora onde a companhia já se apresenta madura para esse tipo de linguagem, acredito eu, né? Percebo uma evolução muito grande dos bailarinos, intérpretes dessa companhia, numa busca assim, incessante e bastante preciosa de querer dizer algo que é contemporâneo, que é vanguarda, que é atual, que é moderno. Ainda você andar com salto para lá de 15, salto 18, e ainda ter que se mexer ali, a gente tem alguma experiência, ninguém é marinha de primeira viagem no negócio de salto, né? Principalmente quem faz comissão de frente, eu estou até falando com o Roberto. Quem faz comissão diferente até ganha um certo know-how aí. Mas maluco, não é brincadeira não, cara. Ainda com água. A água, na realidade, foi um elemento que eu acho que é um elemento de limpeza, de equilíbrio, né? De equilíbrio e ao mesmo tempo, sei lá, o ser humano 70% água, o mundo 80% água. Então, como isso gera nesse lugar que é tão árido? Eu acho que a água, essa água, ela flui como um rio.
sair nessa direção, buscar alguma coisa que contextualize o que está aí, né? Fazer um sacode, né? O público gosta disso, eu creio eu, dessa catarse, promover uma catarse, por assim dizer, né? De alguma maneira, a estética concebida e o que você tem como valor, ele fica de ponta cabeça. Então, isso é muito interessante, né? A visão que você promove para você e para o outro, né? A partir do trabalho que você realiza. Na realidade, eu trouxe algumas células coreográficas que eu tinha montado anteriormente, trouxe para cá, e eu joguei para eles algumas células e deixei que eles resolvessem essas células, assim. Então eu dava o material, eles resolviam entre eles, depois traziam para mim, aí eu trazia para a questão do trabalho, depois eu jogava para ele de novo. Então foi meio que um bate-bola, mas sempre o meu trabalho é muito com a troca. Eu jogo eu dou responsabilidade para o bailarino também. A responsabilidade coreográfica não é só minha. Assim, o trabalho depende de todos. Então, quando o movimento eu jogo, então eles resolvem, trazem para mim, depois eu jogo para eles de novo. Até agora eu estava jogando umas coisas. Quando eles se sentem seguros, está na hora de dizer agora, toma mais essa aqui para você resolver. Então, tirar desse lugar confortável, sabe? Esse lugar comum. Ah, aqui está muito fácil. Ah, não, então está fácil. Então, parece que... Como é a vida, né? A gente está aqui quando você acha que está num... Ah, agora resolvi toda essa minha parte da vida. Parece que cai um buraco do outro lado e você tem que correr para cá. É um tipo de trabalho que realmente é... Cada vez que você vier aqui, vai estar, com certeza, alguma coisa... Vai estar diferente. Se passar um ano, voltar, vai estar mais diferente ainda. Porque é o tipo de trabalho que não tem fim. Esse lado clean, eu quero que contraponha muito com esse outro lado, sabe? Assim, então, aparentemente, é tudo muito limpo. Mas e o que tem por trás disso, né? Então, talvez seja esse desatino. O artista sai muito crescido disso, muito, poder tocar essas coisas. Normalmente a gente se reserva o direito de não tocar, porque machuca, incomoda, a gente não quer pensar. Não quero, cabeça, não pensa nisso. Vamos embora, vamos tocar a vida, não quero pensar. Mas no que você tem a chance de fazer isso como artista, é uma delícia, porque você percorre esse caminho, experimenta, e depois sai disso, vamos dizer, de uma certa maneira, né? Meio que protegido pela experiência, mas ao mesmo tempo vivenciou. Quer dizer, ela muda você. É sair dessa segurança. Então, se um copo cai, se uma pessoa escorrega, se um cara pega um salto e não ficou, fez... Legal, legal. Amanhã você trabalha e vai tentar melhorar, mas que isso não é... Isso faz parte. Eu acho que deixa o espetáculo vivo. O importante é tentar resolver esse problema e não dizer, ah, fingir que não aconteceu. Não, caiu, opa, vou lá, pega, resolve, pá, continua. É um tiro lá na frente. Como você falou no início sobre Tempos Líquidos, que já foi um trabalho que já estabeleceu para eles um desafio. E nesse desafio, acho que esse trabalho vem numa sequência ainda maior. Está sendo... muito importante, eu fiquei 3 meses vindo e voltando, ficando uma semana aqui, uma semana em São Paulo, eu tenho companhia lá também, então eu estou aqui, e eu tentei fazer muito isso, eu venho para cá, eu fico focado aqui, quando eu vou para São Paulo eu foco lá para não ficar misturando as coisas, mas quando eu estou aqui eu me sinto que tenho uma relação muito legal com o elenco, com a direção, a coisa, eu propus várias coisas e eles estão respondendo isso muito bem, então e isso vai... o trabalho cresceu muito, assim, na realidade o outro trabalho tinha uma concepção, aqui já virou outra coisa, mas ele se sustenta, as pessoas estão embarcando na história, estão tentando trazer para eles, né, os bailarinos estão trazendo para eles, para que isso seja de verdade, isso eu acho que está sendo uma experiência muito boa, assim, está sendo muito bom. Para uma companhia de balé é uma oportunidade muito especial, muito singular. O trabalho foi feito com muito, conduzido de uma forma muito tranquila. Tivemos um tempo bom para poder deixar que ele
coreógrafo pudesse passar suas, sua vivência, sua experiência, sua fala, seu gesto. Né? E agora é a hora dos bailarinos tomarem a cena para eles, né? Como qualquer artista. Né? Está pronto, estreou, está estreando. Então toma agora a cena para você e constrói, vamos dizer, construa a partir daí. Né? Esse, vai encontrando isso dentro de você, vai mexendo nessa combuca, né? Uma combuca cheia de coisas, né? Esses lixos orgânicos todos que nós temos. Vai mexendo nisso aí, vamos vendo para onde. O objetivo sempre de deixar a gente melhor, né? Mais rico, mais pleno. Muito orgulhoso da montagem, acho que é uma montagem elegante, bonita, forte. Acho que a cidade ganha uma oportunidade de ver um trabalho que é um diferencial, sai do lugar comum, né? E nós querendo, evidentemente, dividir isso, né? Orgulhosos, né? Dessa empreitada, querendo dividir com o público essa experiência riquíssima, muito, muito rica, muito bonita, muito importante. É um desatino.